Boa noite. Sejam muito bem-vindos ao nosso espetáculo. Mozart Metallica faz a junção do brilhantismo da música do compositor austríaco do século XVIII, Wolfgang Amadeus Mozart, com a energia da banda de heavy metal norte-americana da década de 80, Metallica, em um espetáculo totalmente ao vivo. Este concerto tem a realização do Ministério da Cultura e da Sociedade Pró-Sinfônica de Limeira. Conta com o patrocínio ouro da CPQELCO e da Unimed Limeira, com o patrocínio bronze da Cátion e o apoio da Prefeitura Municipal de São Carlos. Ah, fotos e vídeos são permitidos, mas sem o uso de flash, pois ele interfere no espetáculo e compromete a leitura dos músicos. O concerto desta noite tem a direção artística e regência do maestro Rodrigo Miller. Tenham todos um ótimo espetáculo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Muito boa noite a todos. Boa noite. Muito obrigado pela presença de vocês. Que energia gostosa, muito bom fazer música, fazer som, trocar essa energia com o público tão presente e curtindo como vocês estão. Muito obrigado mesmo pela presença e pela energia de todos vocês. Esse concerto, esse espetáculo, só é possível graças ao trabalho de muita gente. Eu quero agradecer a toda a equipe do Teatro Municipal de São Carlos, através do Gilson Ross. Quero também fazer um agradecimento especial para a Dani, aqui do Teatro de São Carlos, que deu uma força muito grande para a gente. Obrigado, Dani. E também a todos os funcionários, todos os trabalhadores aqui desse teatro. Esse concerto tem o patrocínio da CPTEL, Unimed Limeira e CAT, e tem a realização da Sociedade Pró Sinfônica de Limeira e do Ministério da Cultura do Governo Federal. Quero destacar muito também e agradecer a toda a nossa produção da Sociedade Pró Sinfônica, em nome da Carol Firmino. Obrigado por todo o trabalho, por toda a dedicação de todos vocês para que tudo isso possa acontecer. Como eu costumo sempre dizer, são as pessoas que brilham no escuro. Apresentar nossa banda Mozart Etnática. Nas guitarras, Alex Stefan. E Tomás Gomes. Do baixo, Bruno Bertoni. Marcel Teixeira. Agradecer e destacar muito o trabalho fantástico do nosso técnico de som, Wagnão. Do nosso técnico de luz, Diego Lago. A Orquestra Sinfônica de Limeira. Siga-nos nas nossas redes sociais. Nós estamos no Instagram, @ Orquestra Sinfônica de Limeira, no Facebook, Sinfônica de Limeira. E se inscrevam, quem ainda não se inscreveu no nosso canal, quiser conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho, se inscrevam lá. YouTube, Pro Sinfônica de Limeira. E quem quiser conhecer um pouco mais ainda do nosso trabalho... Voltou. Sai da linha. E quem quiser conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho, visite nosso site, www.sinfonicadelimeira.com.br. E quem quiser conhecer um pouco mais, não estamos tão longe, uma hora e pouquinho, uma hora e dez, uma hora e quinze, né? Estamos em Limeira, serão muito bem recebidos nos nossos concertos. A Orquestra Sinfônica de Limeira tem uma temporada bastante intensa, dividida em três séries, então nos procurem nas redes, nos acompanhem, e as fotos e vídeos feitos hoje, não deixem de nos marcar, @ Sinfônica de Limeira. Deixe suas críticas, seus comentários. Nós gostamos muito de saber a sensação que vocês têm assistindo o nosso espetáculo. Muito obrigado.
Thank you.
Para ver claramente.